Portuguese lesson number 23, learning foreign languages. Aprender línguas estrangeiras. Aprender línguas estrangeiras. Where did you learn Spanish? Onde você aprendeu o espanhol? Onde você aprendeu o espanhol? Can you also speak Portuguese? Você também fala português? Você também fala português? Yes, and I also speak some Italian. Sim, e também sei um pouco de italiano. Sim, e também sei um pouco de italiano. I think you speak very well. Eu acho que você fala muito bem. Eu acho que você fala muito bem. The languages are quite similar. As línguas são bastante semelhantes. As línguas são bastante semelhantes. I can understand them well. Eu percebo-as bem. Eu percebo-as bem. But speaking and writing is difficult. Mas falar e escrever é difícil. Mas falar e escrever é difícil. I still make many mistakes. Eu ainda cometo muitos erros. Eu ainda cometo muitos erros. Please correct me each time. Por favor, corrija-me sempre. Por favor, corrija-me sempre. Your pronunciation is very good. A sua pronúncia é muito boa. A sua pronúncia é muito boa. You only have a slight accent. Você tem um pequeno sotaque. Você tem um pequeno sotaque. One can tell where you come from. Nota-se de onde você vem. Nota-se de onde você vem. What is your mother tongue? Qual é a sua língua materna? Qual é a sua língua materna? Are you taking a language course? Você está fazendo um curso de línguas? Você está fazendo um curso de línguas? Which textbook are you using? Qual é o material de ensino que você usa? Qual é o material de ensino que você usa? I don't remember the name right now. Eu não sei de momento como isso se chama. Eu não sei de momento como isso se chama. The title is not coming to me. Não me lembro do título. Não me lembro do título. I've forgotten it. Eu me esqueci disso. Eu me esqueci disto. Thanks for watching the video and see you in the next lesson.